Olá, eu sou Ana Pimentel, deputada federal pelo estado de Minas Gerais, sou formada em medicina e fiz meu mestrado e doutorado entre os anos de 2012 e 2018. E a CAPES foi fundamental para a minha formação. Eu fiz meu mestrado e doutorado na área de saúde coletiva, recebendo bolsa da CAPES ao longo de todo esse período que foi decisivo para eu conseguir concentrar os meus estudos. E a gente sabe como é importante, principalmente para pessoas que vêm de famílias da classe trabalhadora, a bolsa para garantir as nossas melhores condições para continuar o nosso estudo. Depois eu fui, fiz seleção para professora. Sou professora da Universidade Federal de São João del-Rei, nesse momento estou licenciada. Porque assumi o mandato de deputada federal, estou aqui na Câmara defendendo o SUS, defendendo as universidades e a ciência e tecnologia. Então, nesse momento, quero dar parabéns para a CAPES, desejar vida longa, muita força e contar com o meu mandato para a gente defender, que, assim como eu, vários outros estudantes possam trilhar essa mesma trajetória.